Estamos aqui com o grande vencedor da categoria Melhor Programa de TV, um grande guerreiro da cena televisiva pop underground, Terence Machado, do programa Alto Falante, grande vencedor. Ano passado já tinham ficado muito bem, né? Hiper bem votados, e esse ano levaram, superando o imenso favoritismo da MTV. Que não é fácil, né? Assim, pô, os caras têm uma emissora 24 horas no ar, apesar de estarem descuidando aí da música, né? Bom, é legal, assim, é difícil pra caramba, como eu disse, fazer um programa numa estatal, durante 8 anos, batalhando ali, cada passo, né? A gente ficou 2 anos em vice, na vice-liderança, prêmio Dinamite, agora o prêmio Claro, nessa virada, a gente ganhar. É muito bacana pra incentivar, cara. Eu acho que tem o Pop Mix, tem vários programas legais no Brasil, essa é a verdade, que estão no esquema dessa guerrilha mesmo, né? Guerrilha pelo rock, assim, pela boa música, na verdade, acima de tudo. Isso é muito bacana. Tem altas histórias para contar. O Curitiba Pop Festival, inclusive, foi a melhor cobertura, foi o alto-falante. Uma história curiosa para finalizar essa noite de gala. A história mais inusitada que você viveu nessa linda trajetória aí que vocês têm com o alto-falante, que realmente é demais. Desculpa, eu tô parecendo que eu tô chorando, né? Não é emocionado. Emoção, né? Porque eu tô tossindo a beça. Mas enfim, uma história engraçada, cara, que assim, ano passado, depois de ter que driblar, né, a direção da emissora para poder viajar e cobrir, porque isso tem que ser no peito e na raça, a gente peitou essa situação, a gente foi pro Curitiba Pop Fest, fez questão de fazer uma cobertura massa, aproveitando o ano que era dos Pixies, né, em seguida a gente ainda foi, eu fiz um Abril pro Rock, fui fazendo câmera com o André do Astronautas como repórter convidado, foi a cobertura mais no sangue mesmo, mais na raça. Nossa, é legal, Terence, parabéns. Valeu. Um grande guerreiro, alto-falante merece. Também. Continuem na luta. Programas Irmãos.